Olá meninas, no vídeo de hoje eu trago para vocês essa blusa aqui. Para esta blusa eu usei dois novelos da linha Charme. Usei um novelo inteiro e bem pouquinho do segundo, esse aqui é a minha sobra. Esse ponto aqui ele rende muito. Como vocês podem ver, esse ponto aqui é super fácil, ó. São correntinhas e leques, que dão esse efeito aqui super bonito para a nossa peça. Então, vocês podem estar fazendo uma blusa, ou vocês, se vocês quiserem também, vocês podem fazer mais carreira para o corpo, para vocês transformarem essa blusa numa saída de praia, que também fica bem legal. Trabalhei com agulha 3 milímetros, e no decorrer do vídeo, eu vou dar dicas para vocês, se vocês quiserem fazer sua peça maior ou menor. Essa aqui, ela tá no tamanho 40-42. Eu convido vocês, meninas, também para vocês, se vocês ainda não conhecem o meu canal, para vocês conhecerem que lá também tem outras peças de vestuário, tem saída de praia, outras blusas, tem tapetes. Convido vocês para dar uma olhadinha lá, conhecer. Se você gostar, vocês podem estar se inscrevendo aqui no canal, que sempre vou estar trazendo novidades para vocês. Então, vamos lá dar início ao nosso trabalho de hoje. Então, meninas, antes de nós iniciar nossos pontos, vou mostrar aqui para vocês, para que fique mais fácil, para que a gente entenda como que eu fiz essa blusa. Essa aqui eu iniciei pela parte superior. Geralmente, as minhas peças, eu inicio ela pela parte aqui da barra. Pela parte inferior, vou subindo, faço meu corpo e depois faço as divisões para a cava. Essa aqui vai ser diferente. Eu vou iniciar ela pela parte superior com 112 correntinhas, ficando com 70 centímetros de correntinhas aqui em cima. Eu vou fazer uma parte igualzinha aqui para frente, essa tira aqui, ó, uma para frente e uma para as costas. Vou fazer a minha união aqui, baixo das axilas, e depois vou fazer uns lequinhos aqui para unir no meu ombro. Eu vou fazendo as duas partes igual e fazendo essas uniões, deixando o espacinho para o nosso braço. Depois, eu vou fazer o meu corpo circularmente. Então, é bem fácil a montagem dessa peça aqui. Então, para o tamanho 40-42, que é esse que eu estou fazendo agora, eu vou fazer 112 correntinhas aqui, ficando com 70 centímetros de correntinhas aqui em cima. Se você for trabalhar com outra linha que não seja Charme, você então trabalha por medidas, tá? Porque você daí não vai obter o mesmo resultado que o meu. Aí você pode fazer com outra linha, trabalhando por medidas, fazendo 70 centímetros aqui em cima de correntinhas. Esse ponto ele é múltiplo de 4. Então, para outros tamanhos, se você for fazendo 38, você vai iniciar com 98 correntinhas lá pela parte superior. O 36 e o 38. Esse é o que a gente vai fazer agora com 112 correntinhas para o tamanho 40-42. cento e vinte correntinhas para o tamanho 44-46. Agora, se vocês forem fazer com outra linha, como eu falei para vocês, então vocês trabalham aqui por cima com medidas para o tamanho 40-42, 70 centímetros de correntinhas aqui em cima, múltiplos de 4. Vocês vão fazendo correntinhas de 4 em 4, contando, colocando na fita métrica, até vocês chegarem a 70 centímetros de correntinha, caso vocês forem fazer com outra linha. Se for outros tamanhos, se for menor, você diminui 5 centímetros, maior, você aumenta 5 centímetros aqui por cima. Tá? Que daí a gente vai fazer essas duas tiras, e a gente vai diminuir aqui dois motivos para o corpo. Dois motivos aqui para o corpo. Pro meu corpo, eu tô com 49 centímetros, ó. Eu vou fazer essa divisão aqui, vou ficar com 49 centímetros para o meu corpo, pro tamanho 40-42. Agora, se for pro tamanho 38, por exemplo, você vai ficar com 45 aqui. Então, é isso aqui, para que fique melhor, para que a gente entenda melhor como vai ser a montagem, né? Que para mostrar a peça inteira fica difícil. Então, por isso que eu tô mostrando aqui a ilustração aqui para vocês.
Então, vamos lá dar início ao nosso ponto, que ele é bem fácil, múltiplos de 4, como eu falei para vocês. Vamos lá. Então, vamos lá começar o nosso ponto. Então, para iniciar os nossos pontos, eu vou fazer uma amostra aqui para mostrar para vocês. Então, como nossos pontos, eles são múltiplos de 4, vocês vão fazendo de 4 em 4, se for por medidas, como eu falei para vocês, ou 112 correntinhas, se vocês estão trabalhando com a linha Charme também. Tá, eu fiz o correntinhas a mais. Aqui eu vou fazer 5 motivos para mostrar para vocês o ponto, que ele é bem fácil. Eu fiz a mais para mostrar para vocês o que vocês fazem se vocês fizerem a mais aqui sobrar um pouco de correntinha. Às vezes a gente faz e sobra. Vocês vão ter que desmanchar tudo, não precisa desmanchar. Vou mostrar para vocês então o que que eu faço, como eu faço, caso quando eu trabalho assim, ó, como a gente não vai trabalhar fechando em círculo. O que que eu faço aqui quando sobra correntinhas? Para mim não precisar desmanchar o meu trabalho. Então, né, caso aqui eu tiver 112 correntinhas, então eu trabalho aqui, eu vou fazer uma correntinha e no ponto seguinte eu vou fazer um ponto baixo. Agora eu vou levantar aqui 21 correntinhas. Vou pular um, dois. No próximo, eu vou fazer um ponto baixo. Vou na próxima correntinha fazendo mais um ponto baixo. Para o meu segundo motivo, faço mais 21. Agora eu subo, só isso. Só isso, ó. Fiz 21 correntinhas. Pulo um, dois, vou no próximo, fazendo um ponto baixo. Ó, finalizei o meu primeiro motivo, tô com 2. Pra mim ir pro próximo, pro meu próximo motivo, eu tenho que fazer uma correntinha pra ir pro próximo, mais um ponto baixo pra ir pro próximo. Levantando, mais 21 correntinhas. Vinte e um correntinhas, pulo uma, duas correntinhas de base, vou para a próxima, na terceira, fazendo um ponto baixo. Para mim iniciar o próximo motivo, eu vou fazer mais um ponto baixo. Agora, novamente, vinte e uma correntinhas, pulo uma de base, duas na terceira, prendo com um ponto baixo, tô com 4 aqui, vou fazer mais um. Um, dois, vou pro próximo, prendendo com um, ó. Fiquei com 5 motivos, e assim vocês vão fazendo. Para o tamanho 40 e 42, vocês vão ficar com esses elos aqui de correntinhas com 28, ó. Ó, marquei aqui, ó, com 28 leques, né? Que depois aqui na pontinha a gente vai colocar um lequinho em cada um. 28. Tamanho 40 e 42, para o tamanho 36 a 38, vocês vão ficar com 26 desses daqui. E para o tamanho 42 a 44, vocês vão ficar com 30 motivos desse aqui. Tá? Então, aqui, ó. Caso vocês fazem, né, sobra, o que que eu faço? Deixa eu pegar a minha tesoura aqui. Sobra, eu vou precisar desmanchar tudo? Eu não desmancho. Eu, só para dar uma dica para vocês,
eu corto. Ó, sem medo. Eu vou cortar, ó, depois a gente puxa. E tá certinho, não desmanche. Vocês podem cortar sem medo aqui, ó, na pontinha. Tá, daí eu fiquei com meus 5 aqui, né? Se a gente vai fazendo no tamanho 40, a gente vai ficar com 28 desses daqui. Agora, a gente vai subir, viramos aqui o nosso trabalho. Deixa eu ajeitar aqui. E eu vou caminhar. Vamos caminhando aqui, ó, nas correntinhas. Vou caminhando na minha correntinha até a 13ª, a 11ª correntinha. Então, vou caminhando até eu chegar aqui na pontinha, na 11ª correntinha. Já estou com o meu aqui, ó, na ponta, caminhei com pontos baixíssimos até chegar lá no topo da minha correntinha. Chegando aqui no topo, levanto 3 correntinhas e na mesma correntinha que fiz para levantar, eu vou fazer um ponto alto. 3 correntinhas. Na mesma, a gente vai fazer 2 pontos altos, fazendo um lequinho aqui no topo das nossas correntinhas. Fiquei com um lequinho. Daqui mesmo dou uma laçada na minha agulha e já vou pro próximo. Vocês podem contar aqui até chegar à 11ª ou vai no olhômetro mesmo. Eu já vou no olhômetro lá no topo. Para fazer meu próximo. Leque. Um leque de 2 pontos altos, 3 correntinhas e 2 pontos altos. Laçada, vou pro próximo. A gente vê mais ou menos onde fica o topo. Ou conta, 11ª. Para fazer o nosso lequinho, nosso próximo leque. Vamos pro próximo. Então, esse aqui é nosso motivo. Com correntinhas e leques. Esse ponto aqui é bem fácil, como eu falei pra vocês. Ele é fácil, mas ele deixa dar um efeito bem bonito pra peça. Vamos fazer nosso último leque. Lembrando que se estiver fazendo pro tamanho 40, 42, você vai ficar com 28 desses leques. Para cada tamanho, você vai aumentar ou diminuir 2 leques. Ó, ficou assim. Né? Daí, a gente tá aqui, a gente vai virar o nosso trabalho. E vamos fazer leque sobre leque agora, caminhando aqui com ponto baixíssimo. Até chegar no meio do nosso lequinho. Vou chegar aqui no meio. Levantar minhas 3 correntinhas. Vou fazer agora leque sobre leque. Super fácil. A gente vai repetir isso por 3 vezes. Vou pro próximo. Então, sem segredo, ponto bem facinho, fica bem bonito também, como eu falei para vocês, fazer uma saída de praia, vocês iam aumentando o corpo da blusa até o tamanho desejado, para fazer uma saída de praia, fica bem legal. E a gente vai virar agora, ó,
Fiquei com dois, agora vou virar para fazer o meu terceiro. Vou caminhando até chegar o meio aqui do meu leque. Para fazer aqui o meu terceiro, minha terceira carreira de leque. Vou fazendo assim agora, minha terceira carreira até eu chegar aqui na pontinha. Aqui estou, ó, com minhas três carreiras de leque. Agora, a gente vai caminhar até o centro do nosso leque novamente. Vou caminhar até o centro do leque. E aqui eu vou fazer um ponto baixo. Ponto baixo bem no centro do leque, eu vou levantar novamente minhas 21 correntinhas. 21 correntinhas. 5, 6, 7. 21, volto no centro do leque, fazendo um ponto baixo. Ficando assim. Para mim passar para o outro leque, eu vou fazer três correntinhas. Um, dois, três correntinhas. Vou no centro do próximo leque, fazendo um ponto baixo. Agora sim, levanto mais 21 correntinhas. Ó, fiz 21, volto novamente no centro do leque, fazendo um ponto baixo, ficando com o meu segundo. Para passar para o outro, a gente sempre vai fazer essas três correntinhas aqui, ó. Três e vou para o meu próximo lequinho, fazendo um ponto baixo. Novamente, minha 21 correntinhas. Com 21 aqui, volto, fazendo um ponto baixo. Vou passar pro próximo, três correntinhas, um ponto baixo. Vou levantar 21 correntinhas. Ponto baixo, três correntinhas para passar próximo leque. Voltando com o ponto baixo, cheguei aqui no fim. Ficando assim. Agora eu vou caminhar, vou virar, vou caminhando com ponto baixíssimo nas correntinhas até chegar lá no topo. Vou fazendo assim até a 11ª correntinha até eu chegar aqui no topo. Cheguei aqui, ó, no topo, caminhando. Agora vamos levantar, fazer o que fizemos aqui, ó, nessa carreira anterior aqui, ó. Levantando daqui, na mesma correntinha, a gente vai fazer um leque. Um leque com dois pontos altos, três correntinhas. E dois pontos altos, ó. Fiquei com leque. Uma laçada, pego, vou para meu próximo. Você pode contar aqui, ou você vai no olhômetro mesmo, para fazer aqui um lequinho. Então, nós vamos fazer isso até o fim da nossa carreira.
fazendo nossos leques até o fim. E depois vamos completar a nossa carreira com mais duas carreiras de leque, igual aqui, ó. Ficando com três carreiras de leques. Então, aqui eu fiz as minhas três carreiras. E vai ser isso aqui, ó. A gente vai fazer duas tiras dessa aqui. Uma para frente e uma para as costas, para a nossa blusa. Tá? Então, a gente vai fazer isso. Ó, vou mostrar aqui pra vocês na blusa. Aqui, ó. Ó, a gente fez isso aqui. Agora, que a gente aprendeu agora, ó. Iniciando aqui, ó. Eu iniciei bem aqui. Fizemos isso, ó, as três carreiras de leque, mais um de correntinha, mais três de leques, isso aqui. A gente vai fazer, né, com 112 correntinhas para o tamanho 40-42. Depois, ó, a gente vai fazer pro nosso ombro esses lequinhos aqui, ó, que a gente vai aprender no vídeo seguinte. Então, você vai ter que fazer agora duas tiras iguaizinhas, para daí a gente começar a fazer as nossas uniões aqui. E depois fazer esses carreiras de leque para o nosso ombro. Então, vamos lá. Já estou aqui, ó, com a minha pala pronta. Essa aqui eu tô fazendo pro tamanho 40-42. Eu fiquei no total aqui de lequinhos, desses lequinhos aqui, eu fiquei no total de 28 lequinhos, tá? No total aqui. Contando aqui, a gente iniciou aqui por cima aqui, com 112 correntinhas. Fiquei com 28 motivos desse aqui, ó, de correntinhas, esses motivos aqui de correntinha eu tenho 28 e 28 lequinhos, para o tamanho 40-42. Tá? Agora a gente vai iniciar aqui, ó, eu fiz, ó, meu, ó, tá prontinho aqui, minha primeira parte, aí você vai fazer a primeira parte. E, ó, tô fazendo a segunda aqui, ó. Ó, a minha segunda aqui, eu fiz duas carreiras de leques, e a terceira eu vou deixar para eu começar a minha emenda aqui, tá? Onde eu deixei marcado aqui. Ó, vou deixar seis leques para emendar. Ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Para todos os tamanhos, nós vamos emendar com seis leques. Tá? A única diferença vai ser aqui no tamanho, vai ser aqui no corpo. É que essa blusa aqui, como eu falei pra vocês, ela é bem diferente. A gente vai iniciar ela pela pala. E vamos deixar aqui, ó. Aqui que vai ficar o nosso corpo aqui, ó. Vou tirar a medida aqui pra vocês verem. Quanto é que tá pro corpo de medida aqui. Ó, de um leque a outro. De um leque a outro, ó. Vou tirar a medida aqui de um leque. Até, ó. O outro leque que eu marquei aqui com essa marcaçãozinha aqui que eu deixei marcada. Estou com 51 centímetros, ó, de um leque a outro. Agora, se você estiver fazendo um tamanho 38, 38, 36 a 38, a gente vai ficar com menos dois leques, né? Que nós vamos fazer com o tamanho 38... 36, 38, a gente vai iniciar aqui por cima com 104 correntinhas. Então, a gente vai ficar com menos dois leques desse aqui. Então, eu vou tirar a medida para vocês verem com menos dois leques. Tirar daqui com menos dois leques até a medida aqui. Então, eu vou ficar com 45 centímetros, ó. 45 centímetros. Eu vou ficar para o meu corpo. Aí, se você quiser fazer um tamanho maior que 42, aí você acrescenta mais 8 correntinhas. Tá? E daí, a união aqui, ó, vai ser a mesma coisa. Só vai mudar aqui que você vai ficar com mais. Se você for fazer um tamanho maior, você vai ficar com mais dois leques aqui para o corpo. Se você for fazer no menor, você vai ficar com menos dois leques para o corpo. O restante vai ser tudo igual. Aqui, ó, que a gente vai iniciar aqui nossa união, vai ser igual para todos os tamanhos. Então, vamos iniciar aqui. Eu fiz a minha aqui, como eu falei pra você, essa aqui tá completo, com três lequinhos aqui no fim. Marquei, eu contei um, dois, três, quatro, cinco, seis. Coloquei uma marcaçãozinha aqui, pode ser qualquer tipo de marcação, só pra você não se perder. Tá? Então, agora eu vou iniciar aqui a minha terceira carreira.
e já vamos unir ali. Uma correntinha, fiz dois pontos altos, mas uma correntinha. Com meio lequinho. Então, vou aqui, faço um ponto baixo, uma correntinha e vamos voltar aqui para completar o nosso leque. Então, é bem simples. Duas correntinhas, dois pontos altos, desculpe. Uma correntinha e vou aqui pro meu próximo, bem no centro do meu leque, fazendo um ponto baixo. Uma correntinha e volto para terminar o meu leque. Vou para o próximo leque, fazendo dois pontos altos, uma correntinha. Ó, vou lá no próximo, no meu leque da minha pala, da parte da frente, que a gente já tá fazendo a frente e as costas aqui, para depois fazer só o corpo circular. Aí, a nossa montagem, nossa blusa, assim, ela fica bem fácil. Ó. Ela vai ficando assim, ó. A gente vai unindo até aqui, chegar aqui nessa marcação. Vamos unir até aqui. Ó, uni aqui os meus seis, tirei aqui minha marcaçãozinha, que tava aqui. Tirei aqui, fiz a união. E agora, eu vou continuar normalmente com o meu leque. Vou continuar com ele normalmente. Aqui, porque a gente tem que completar aqui nossa terceira carreira. Eu vou chegar... Vou continuar com ele normalmente até eu chegar aqui na minha outra marcação do outro lado, que eu deixei seis leques para o outro lado para nós unir também, ó. Tenho seis lequinhos aqui desse lado, até eu chegar aqui nessa marcação aqui. Então, eu vou trabalhando assim normal agora, que eu já fiz a minha união ali. Eu venho aqui no meu próximo leque. Eu vou fazer leque sobre leque sem unir. Sem unir. A união era só ali naqueles seis leques. Nós precisava fazer a união, que vai ficar aquela uniãozinha embaixo aqui da nossa axila. E aqui a gente já tá unindo a parte da nossa pala, frente e costas. A gente já vai unir a frente e as costas. Depois, vamos fazer a parte aqui do nosso ombro, união, para depois trabalhar o nosso corpo circular. Normalmente, vamos... Então, essa blusa aqui, a montagem dela é bem fácil. Os pontos também são bem fáceis, são leques, correntinha, tudo bem fácil. Agora, a gente vai fazendo assim, lequinho, ó, leque sobre leque. Aqui ficou, ó, nossa união. E aqui, a gente vai fazendo leque sobre leque, ó. Tô aqui, vou fazendo assim até eu chegar aqui nessa marcação aqui. Vou fazer leque sobre leque até aqui. Quando nós chegar aqui, a gente vai começar a união novamente. Cheguei aqui com os leques até a minha marcação. Agora, vamos continuar, tirar a marcação. Para continuar a nossa união. Dois pontos altos. Uma correntinha. Vamos unir bem no centro do nosso leque. Com um ponto baixíssimo. Uma correntinha e voltamos para completar nosso leque. Para o próximo, a mesma coisa. Dois pontos altos, uma correntinha. Vamos no nosso lequinho.
vamos no leque aqui da nossa pala, a parte da frente, fazemos um ponto baixo, uma correntinha, voltamos para completar nosso leque. Mesma coisa, agora vamos continuar fazer nossa união até o finalzinho da nossa carreira. Da mesma forma, união bem fácil. Vamos fazendo assim. Aqui já estou com três leques unidos, ó. Vamos continuando até chegar aqui para completar aqui, ficar no finalzinho. Ó, e assim fica aqui, ó. Esse aqui vai ser o espaço aqui para o nosso corpo. Tá? Então, vamos completar aqui até o finalzinho. Já uni tudo aqui. Ficou assim, dessa forma. Aqui o espaço só para o nosso corpo, ó. Vamos dobrar. Ó, ficamos aqui com a frente. A frente. E as costas. Agora, a gente precisa... E aqui, depois, a gente trabalha circularmente aqui nesse espaço do nosso corpo aqui, circularmente. Agora, a gente precisa fazer o nosso ombro aqui. Tá? A união aqui dos ombros. Assim, desse jeito, se a gente for unir assim, vai ficar muito apertado. Então, a gente precisa fazer leques aqui para que não fique apertado. Ó, eu vou... Deixa eu pegar uns... Pra marcar aqui. Eu vou deixar... 7... motivos desse aqui de correntinhas, ó. Vou marcar tudo assim para vocês entenderem aqui onde vamos trabalhar. Só 4, 5, 6, 7. Até aqui a gente vai trabalhar leques, ó. 7 desse lado. E 7 para o outro lado. Se você quiser deixar mais ou menos, aí vai da preferência de vocês. Para deixar a abertura aqui para o nosso corpo. Então, já marquei aqui a minha pala, ó, com 7. Para frente, onde vamos trabalhar os lequinhos. 7 para as costas. Do outro lado, fiz a mesma coisa, ó. Deixei 7 motivos desse aqui de correntinha para frente e 7 para as costas. Então, vamos iniciar aqui pela parte aqui da frente a fazer os nossos leques. Bem aqui no centro, ó, nosso motivo de correntinha. Vamos prender aqui a nossa linha, vamos levantar 3 correntinhas e vamos fazer um lequinho aqui, um ponto alto, 3 correntinhas, voltamos a completar o nosso leque com 2 pontos altos, ficando com um leque aqui. Agora, vou pro próximo, bem aqui no centro, ó. Vou fazer aqui também um leque. Assim vou trabalhando os meus lequinhos. Meu segundo leque aqui. Aí eu vou pro próximo espaço, aqui, nesse espacinho aqui, ó, a gente pula, ó, tem esses 2 pontos baixos, aqui não, aqui no espacinho aqui. Aqui a gente faz o nosso lequinho, então, vamos trabalhando assim até chegar na marcação. Finalizar aqui. Tô com 3 lequinhos. Vou trabalhar assim até aqui na minha marcação. Estou com os meus 6 leques.
em 6 espaços. Vamos finalizar aqui, ó. Cheguei aqui na minha marcação. Vou tirar minha marcação. Vou finalizar aqui. Fazendo meu último lequinho. Ficando com 7 leques. Agora, a gente vai virar para continuar a trabalhar nossos leques. Vou caminhando aqui até nós chegar aqui no centro do nosso leque. Ó, cheguei no centro, levanto 3 correntinhas, mais 2, levanto 3 correntinhas, mais 1 ponto alto. 3 correntinhas, 2 pontos altos. Vamos continuar trabalhando o nosso leque sobre leque. Até o fim da nossa carreira. E aqui para o nosso ombro, nós vamos fazer 3 carreiras de leque. Na terceira carreira de leque, nós já vamos unir na parte de trás da nossa peça. Vamos trabalhando assim até o finalzinho aqui. Cheguei até o fim aqui da minha carreira. Viramos novamente. Vamos ajeitar aqui essa parte de trás. E aqui nessa terceira carreira, nós vamos iniciar a união com a parte de trás. Aqui levanto. Minhas 3 correntinhas, 1 ponto alto, uma correntinha, vou lá na parte de trás, ó, bem aqui no centro. Aqui tá meu motivo, ó, né, de correntinha, ó, no centro aqui, ó, vou unir com um ponto baixo, ponto baixíssimo, desculpa, uma correntinha e volto. Para finalizar o meu leque, vou para o próximo leque, fazendo 2 pontos altos, uma correntinha, vou lá no meu próximo espaço, ó, meu espaço tá aqui. Aqui é o meu espaço, depois os 2 pontos baixos que eu tenho aqui, ó, bem aqui nesse espaço, prendo com ponto baixíssimo, uma correntinha. Volto para finalizar o meu leque. Vou para o próximo leque, fazendo 2 pontos altos. Uma correntinha, vou lá para o meu próximo espaço, ó. Ó, tem os 2 pontos baixos, aqui no espaço de correntinha. No ponto baixo, não, nos espaços de correntinha a gente prende. Uma correntinha e volto para finalizar o meu leque. Ó, como que vai ficando a união do ombro. Vai ficando assim. Aqui, vou fazer mais um. Ó, 2 pontos altos, uma correntinha. Ó, sempre assim, aqui, ó, os 2 pontos. Que a gente tem aqui baixo, não, a gente vem aqui nesses espacinhos de correntinha que tem aqui. A gente prende aqui com ponto baixíssimo, faz uma correntinha e volta para finalizar aqui o nosso leque. Então, a gente vai trabalhando assim, ó, até aqui nossa marcação, ó, tem mais 2, tem mais 3 ainda, vou fazer mais um. 2 pontos altos, uma correntinha, ó.
aqui nesses espaços de correntinha que a gente tem aqui, ó, tem dois pontos baixos aqui, não. Aqui a gente prende nos espaços de correntinha. Mais uma correntinha para voltar para o nosso leque. O próximo, mesma coisa. Bem fácil essa união. Sem segredo nenhum, ó. Prendo com ponto baixíssimo. Um ponto baixo, volto para completar o meu leque. Vou para meu próximo, meu último, ó, último lequinho. A mesma coisa. Dois pontos altos, uma correntinha. Agora vou lá onde tá a minha marcação. Vou tirar aqui minha marcação. E vou prender aqui um ponto baixíssimo. Uma correntinha e volto para finalizar. O meu leque, ó, finalizei. Vou cortar aqui, a gente vai cortar, que vamos trabalhar separadamente, frente e costas. Vamos trabalhar aqui, ó. Trabalhamos a nossa frente e as costas, unimos aqui. Desse lado, tá unido, ó, a nossa união, fizemos aqui. Agora, a gente vai fazer a mesma coisa que fizemos aqui. Aqui, ó, aonde nós deixamos marcadinho aqui. Vamos fazer a mesma coisa, com três carreiras de lequinho. A gente vai fazer aqui, ó. Vai ficar aqui, assim, o nosso ombrinho aqui. Então, vamos trabalhar assim, da mesma forma, do outro lado. Finalizei aqui o meu ombro, ó. Finalizei ele bem aqui. Ó, aqui, pra mim não cortar a minha linha, eu já vou começar a fazer o meu acabamento em volta da minha cava, ó. Aqui, ó, eu tô aqui no finalzinho que fiz os meus leques, ó. Eu já vou unir aqui, ó. Passar aqui e fazer um ponto baixíssimo. Ponto baixíssimo aqui. Ó, vou mostrar aqui antes de começar o acabamento, quantos que eu fiquei, qual a medida que eu fiquei aqui pra minha cava, ó. Fiquei com 21 centímetros para a cava. Então, agora sim, vamos iniciar aqui o nosso acabamento. Vou fazer aqui em volta da minha cava aqueles pontos tombadinhos. Uma correntinha, fazer um ponto baixo, levantar três correntinhas, laçada na agulha, passo minha agulha bem aqui, ó, por baixo desse ponto baixo, ó, fica duas argolinhas assim na minha agulha, ó, laço, para fazer um ponto alto. Laçada na minha agulha, vou novamente aqui, ó, no meu ponto baixo, ó, nessas duas argolinhas aqui, ó, coloco minha agulha bem aqui, laço e faço um ponto alto. Agora, eu vou prender ele aqui, ó, ó. Aqui é meu leque, né? Vou prender ele bem aqui, com um ponto baixo. Vou prender aqui com um ponto baixo. Aqui mesmo, meu ponto baixo, levanto três correntinhas, coloco minha agulha aqui no ponto baixo, ó. Vem aqui, eu coloco minha agulha, puxo, vou fazer um ponto alto. Laçada na minha agulha, novamente, vamos colocar nossa agulha aqui no ponto baixo, ó, que fizemos para iniciar, puxo, fazendo um ponto alto. Vou aqui, ó, onde é meu leque, vou prender aqui com um ponto baixo. Ó, vamos levantar três correntinhas, novamente, para fazer nosso ponto tombadinho. Esse ponto é bem fácil, muito usado em vestuários. Eu já fiz um acabamento assim, no meu último trabalho, na saída de praia.
saída de Praia Anne, que tem aqui no canal. Vocês podem lá dar uma olhada. Ficou bem bonita essa peça também. O acabamento dela eu fiz assim também, com esses pontos aqui tombadinho. Vocês podem entrar no canal, que tem bastante peça de vestuário, com bastante videoaula para vocês. Aqui, ó, tô aqui, ó, aqui que vai ser nossas correntinhas, ó. Vou esticar, ó, meu ponto tombadinho, ó, ele estica até aqui, então vou prender ele aqui. Com um ponto baixo. Levanto três correntinhas. Vou novamente fazer o meu ponto tombadinho. Vem até aqui, eu vou prender ele aqui, então. Levanto três correntinhas. Passo ele por dentro do meu ponto baixo. Vou fazer o meu ponto alto. Agora eu prendo aqui. Faço um ponto baixo aqui, para prender. Sempre iniciamos no ponto baixo que fizemos para prender, a gente já inicia o próximo. E agora a gente prende aqui, ó, no próximo leque. Aqui, ó, tem um leque, ó. Vou aqui no próximo e prendo. E assim eu vou fazendo, ó. Vai ficando assim. Vou fazendo aqui em volta de toda a minha cava, esse acabamento de ponto tombadinho. Circulei toda aqui, ó, a minha cava, com os pontos tombadinho. Estou aqui no meu último. Agora, o último eu prendo aqui, ó, no primeiro ponto, ó, no ponto baixo do primeiro que a gente fez para iniciar. Vamos prender, fazer um ponto baixíssimo. Ficando assim. Aqui a gente corta, arremata, depois a gente esconde nosso fiozinho aqui por dentro, aqui com a agulha de mão, a gente vai escondendo aqui por dentro. Então, ele ficou assim, nosso acabamento aqui. Aí, o mesmo jeito que a gente fez aqui, você vai fazer aqui para a outra manga. Você vai fazer esse acabamento aqui também, escondendo os fiozinhos, ó. Que a gente tem aqui, você esconde. Agora, vamos fazer o acabamento aqui, ó, em volta da nossa gola. Vamos deixar aqui tudo bem certinho, para depois a gente trabalhar só o nosso corpo. Nós vamos fazer o mesmo acabamento da manga. Vou fazer esses pontos tombadinho. Vou iniciar ele aqui. Deixa eu pegar aqui. Pode iniciar onde você quiser. Tá? Vou iniciar aqui pela parte das costas. Vou pegar um pouquinho aqui para mostrar. Aqui vai ser a mesma coisa que eu mostrei para vocês na manga, a mesma forma de prender. Vou começar aqui para mostrar um pedaço daqui. Vou iniciar bem aqui, então. Para nós mostrar aqui, vai ser da mesma forma, não tem segredo nenhum. Levantar três correntinhas. Essas duas argolinhas do nosso ponto baixo, a gente vai colocar aqui para fazer um ponto alto, ó. Vamos fazendo isso. Aqui com o meu primeiro pontinho, vamos prender ele aqui, ó. Vamos esticar ele, ó. Vou prender aqui, ó, no próximo lequinho. A gente tá aqui, ó, com nossos leques, ó. Um lequinho eu deixo pra lá, vou aqui no próximo. Prendo com ponto baixo. Levanto três correntinhas. Fazendo dois pontos altos no pezinho do meu ponto baixo. E prendo ele aqui, ó, com ponto baixo. Já no ponto baixo que fizemos para prender, a gente já inicia o nosso ponto. Se você quiser fazer outro tipo de acabamento aqui, pode fazer também. Prendo aqui, ó, com um ponto baixo.
Já estou aqui, ó, na parte reta. Vamos levantar três correntinhas. Um ponto alto, fazendo bem no pezinho aqui do meu ponto baixo. Agora, ó, vou fazer aqui, ó, nesse espacinho. Vou pular esses dois pontos altos que eu tenho aqui. Vou fazer aqui, ó, bem no centro. Um ponto baixo. Levantamos. Nossas três correntinhas. Pulo os dois pontos baixos, prendendo aqui, ó, no centro com ponto baixo. Então, ó, vai ficando assim. Bom, sempre pulando os pontos baixos, indo pro próximo. Prendendo com ponto baixo. Pulo os dois pontos, prendo aqui com ponto baixo. E assim vamos trabalhando, ó. Vamos circulando. Em volta de toda a nossa gola, aqui, dessa forma. Esses pontos tombadinhos. Você vai circulando aqui, a sua peça assim. Aqui estou, ó, com a minha pala finalizada. Fiz o meu acabamento, ó, em volta da nossa gola. Da nossa cava. E assim a gente ficou com a nossa pala. Prontinha, agora nós vamos iniciar o nosso corpo da nossa blusa. Vou iniciar por aqui, ó, um lequinho antes dessa união que a gente fez aqui, ó, embaixo da nossa axila. Ó, a união tá aqui, vou iniciar aqui, ó, um lequinho aqui antes. E aqui não tem segredo nenhum, da mesma forma que a gente já prendeu os pontos no início do vídeo, a gente vai trabalhar aqui da mesma forma, prendendo com ponto baixo, levantando 21 correntinhas. Vinte e uma correntinhas, voltamos ao nosso leque, prendemos com um ponto baixo. Fazemos três correntinhas. Eu vou vir bem aqui, nessa união que a gente fez aqui, ó, embaixo da axila. Vou fazer um ponto baixo aqui. Vou levantar mais 21 correntinhas. Volto aqui na união, ó, entre um lequinho e outro aqui, ó. E aqui eu vou fazer meu outro ponto baixo. Faço três correntinhas. Um, dois, três. Vou para o meu próximo leque, fazendo um ponto baixo. Vamos de 12, 13, 21, volto, prendendo com um ponto baixo, três correntinhas, sempre essas três correntinhas pra gente partir pro nosso próximo leque, ó. Daqui a gente levanta 21 correntinhas e vai fazendo. Então, essa, da mesma forma que a gente fez aqui, ó, embaixo da nossa axila, a gente vai ter que fazer aqui para o outro lado, aqui. Nessa união de um leque com o outro, a gente vai fazer aqui um motivo de correntinha bem aqui. Daqui a gente faz nossas três correntinhas e pula para o próximo leque.
Então, aqui em cada lequinho, a gente vai trabalhando esses motivos de correntinha, ó, cada lequinho desse aqui. Então, vamos fazendo assim, circulando toda a nossa peça. Ó, circulei toda a minha peça com os meus motivos de lequinho, ó. Em cada leque, eu fiz um motivo desse de correntinha. Tô aqui no fim, fiz minhas três correntinhas. E vou prender com um ponto baixo na primeira, nosso primeiro ponto baixo aqui que fizemos para iniciar a nossa carreira. Vamos prender aqui com um ponto baixíssimo. Agora vamos caminhando com um ponto baixíssimo nas correntinhas até chegar a nossa décima primeira correntinha. Até chegar aqui em cima, a gente vai caminhando. Cheguei aqui no topo aqui, ó, nas minhas correntinhas. Agora aqui eu levanto três correntinhas. Faço, na mesma correntinha faço um ponto alto, três correntinhas e volto na mesma para finalizar o meu leque. Ficando com um lequinho aqui no topo da minha correntinhas, do meu motivo de correntinha. Agora eu vou para a próxima. Eu vou pegar a próxima. Você pode contar aqui, ó, até a 12ª e fazer bem aqui no centro aqui, ó. Bem no centro da sua correntinha, você vai fazer mais um lequinho. Cada um a gente vai repetir isso. Opa, tá escapando. E três correntinhas, volto na mesma, fazendo dois pontos altos. Em cada motivo desse aqui de correntinha, a gente pega nosso motivo, sem deixar nenhum para trás. Vamos fazendo lequinhos na 11ª correntinha. Então, a gente vai fazendo assim, circulando toda. A gente vai circulando agora toda a nossa peça. Depois que a gente circular, a gente vai chegar até aqui com lequinhos e vamos fechar com ponto baixíssimo. Um leque no outro, para iniciar nossa próxima carreira de leque. Vamos fazer isso por três vezes. Aí, daqui para frente, é só repetição. Vamos fazendo isso por três vezes. Por três vezes, igual tá aqui, ó. Nossa. Nosso corpo, três vezes. E depois, nós vamos fazer novamente nosso motivo de correntinha. E trabalhar mais três carreiras de leque. E assim, a gente vai fazendo pro corpo da nossa blusa. Até a gente atingir o nosso tamanho desejado. Então, vamos lá trabalhando assim. Finalizei aqui o corpo da minha blusa. Vou mostrar aqui pra vocês onde nós estávamos, ó. Aqui a gente fez nossas uniões, embaixo da nossa axila. Trabalhamos nossas correntinhas. E estávamos aqui na primeira carreira de leque. Então, eu completei com mais três. E depois, ó, fiz isso por mais uma, duas, três, quatro. Então, contando com essa aqui, cinco repetições. Eu fiz aqui depois, né? Na nossa união aqui, então, eu fiz cinco repetições, ficando com 40 centímetros. Eu fiquei aqui para o corpo da minha blusa. Aí, aqui vocês vão repetir quantas vezes vocês acharem necessário, ou mais ou menos. Se vocês quiserem mais curtinho, vocês podem repetir por três vezes, quatro. Ou também, se vocês quiserem repetir por mais vezes, pode estar fazendo uma saída de praia, repetindo por mais vezes. Vai ficar bem bacana também uma saída de praia com esses pontos aqui. Aí vai do gosto de vocês ou da cliente de vocês. Então, esse foi o nosso trabalho de hoje, ó. Não esquecendo, né?
que eu finalizei com lequinhos, tá? Caso vocês queiram estar fazendo esses acabamentos de ponto tombadinho que fizemos para a nossa manga, vocês podem fazer aqui também. Eu finalizei assim que eu achei que ficou bem bacana assim, com lequinhos, tá? Então, nosso trabalho está concluído. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de dar uma passadinha no meu canal e se inscrever lá. Lá tem outras peças de vestuário, tem saída de praia, blusa. Vocês podem estar dando uma olhadinha e se inscrevendo lá, que sempre vou estar trazendo novidades para vocês aqui no canal. Beijos, meninas, e até o próximo trabalho.